Local de tantas peregrinações e devoção a um dos santos mais populares da igreja, o Santuário Diocesano Dom Bosco, localizado na cidade de Lorena, interior de São Paulo, comemorou os seus 10 anos de elevação. Em 2023, os salesianos completam 140 anos no Brasil. Em 1890, a congregação se estabeleceu em Lorena e iniciou um trabalho missionário no interior paulista. Em 1988, era lançada a pedra fundamental da Igreja de Dom Bosco aqui na cidade. Em 1º de setembro de 2013, a igreja era levada a santuário, o primeiro no estado de São Paulo, dedicado a Dom Bosco. Enche o nosso coração saber que tantas famílias foram beneficiadas, tantas pessoas deram a vida por essa comunidade e hoje festejamos 10 anos. Estar aqui festejando os 10 anos é um presente de Deus, é uma graça. A missa em ação de graças reuniu pessoas de diferentes idades. É uma alegria para nós vermos tantos jovens e tantas crianças. Isto nos revela que a igreja está viva, tem futuro e que vamos ter, com esperança, dias muito melhores. Presente na celebração, o reitor do Santuário do Pai das Misericórdias comentou sobre a proximidade da igreja no Vale do Paraíba. A partir desse último encontro que nós participamos em Aparecida, dos reitores, nós já estabelecemos uma meta de criar esse intercâmbio entre nós, né? Essa dica, né? Estamos a 20 quilômetros, a tantos quilômetros do outro. Então nós vamos trabalhar, sim, essa unidade dos santuários. Os pais do atual reitor do Santuário de Dom Bosco vieram do litoral paulista para participar da missa. Maravilhoso, acolhida, todo mundo, os padres que também participam, vêm aqui, tudo muito bom. Ele só tem uma observação a fazer. Tem uma coisa, a gente perdeu o nome. É mãe do padre e pai do padre, nós não temos mais nome. Que maravilha.